Olá! Está começando mais um informativo da Oitava Igreja. Fique por dentro de tudo o que acontecerá nos próximos dias e participe das nossas programações. No dia 26 de outubro, acontecerá mais um jantar de mulheres, aqui mesmo, na Oitava. A convidada da noite será Márcia Rezende, da Rede Super. Você pode adquirir seu convite no balcão do primeiro andar, após os cultos de domingo, ou na secretaria, durante a semana. Não deixe de participar e convidar suas amigas. Nessa última quarta-feira, demos início a mais uma série de pregações, e o tema dessa vez é superação. Na primeira ministração, o pastor Yuri trouxe histórias de personagens bíblicos do Antigo Testamento que, com a ajuda do Senhor, superaram grandes dificuldades. Participe e seja encorajado a perseverar e a superar os obstáculos. Neste Natal, você pode abençoar a vida de crianças carentes por meio da operação Caixa de Sapato. Adquira sua caixa na Secretaria da Igreja. Siga as instruções para enchê-la com os presentes. Ah, e não se esqueça, você tem até o dia 9 de dezembro para entregá-la aqui na Oitava. Casais de namorados, temos mais uma programação imperdível para vocês. Venham alinhar as suas expectativas no Antes do Sim. O encontro será realizado no próximo sábado, dia 20 de outubro, às 17 horas, na sala 121. Não fique de fora! No nosso site, você encontra mais informações sobre os nossos eventos. Visite www.oitavaigreja.org.br. Visitante, temos um presente para você. Procure o Ministério de Integração. Até mais e que Jesus te abençoe!